Mac? Yeah. Oh, okay. Tá, vai ver outro episódio. Tu já viste isto tudo? Já. Gostaste? Olá, seu Squirrel. Já, não é bacana. Ah, puto, tenho que adicionar esta bosta. O no board. Porquê que o Freire não vem? É, não é? Pois já chateei a cabeça. Mas vou ligar. O que é o Rodrigo? Pessoas que eu não conheço que são. Mas... Anda, Zé! O quê? Não consegues assustar, bot? Morre, bot. Tá lá, volta. Puto, o gajo não consegue assorar nada, estás a fazer lá. Diz-me que estás a fazer lá. Tô. Yes, vais ver. Vou. Eu sou teu modo. Diz-me que. Mas é na Twitch ou é na. No YouTube? Tô, já cliquei 30 vezes no F5 e ainda não me aparece nada a fazer lá. CS. Mesmo com o Nástico. Divulguei o meu canal. Eu peço um. Estás a ver? Como é que está? Mas o que é que é este gajo? Quem? What the fuck? O quê? Mac? É. Sim, estou a falar comigo, com o meu primo. Ah, ST Mac, boas, pessoal. Daqui fala a tua tia. Olha, moca da moca nunca mais entra. Que mentira! O quê? Não sou nada! Oh puto, vamos começar um combo. Oh, mano, este gajo é tão mongo. Como é que encontrei gajos que estejam a dar skins? Só o simple é que estava a dar. Mas já não está. Quando ele estiver a fazer live, posso ver se ele está. Mas ele está sempre, quando faz live. Acho que sim. Oi, estão a ver? Sim, bot, finalmente. Contente esperar mais 3 minutos. Oh puto, vai dar like à minha live já agora. Pronto, o quê? Live. Ah, live.
Twitch ou YouTube? YouTube. Twitch? Ok. Não, é YouTube. Ah não, yeah, Twitch não dá para dar like agora. Está aqui um gajo que é cabo nível 7. Eu sou o primeiro recruto. Olhem, que arranca que é aquele que é tipo uma capa dourada? Cruzada com outra? Não, só uma. Assim? Ué, é a capa 1. Hã? A capa 1. Ah. E qual é que é aquele rank que é tipo uma espécie de parentes e depois três estrelas? Oh mano, é que está aqui uma playlist do Minotauro, do Just Kill e o Gigi. Só que tipo, eu não consigo entrar no teu canal. É porque tu és bot. Puta, era assim que eu fazia. Anda lá, faria. Oh puto, queria ver se eu tivesse um PC igual ao meu ou igual ao do Cibel. Queria. Igual ao do Cibel? Aquele não, o antigo. Ah. Não estou ligando assim, é vocês ou é a mim? É professora minha, eu vou matar alguém. Não, foi o irmão do coiso. Do Hungário? Já. Ele já acabou, podemos jogar com ele. Não, mas se tu entrasses, bote. Olha aí, não convides gases. Stafe. Este gajo é o é bom. Stay, bro. Stay. Não, é gol 2. Stay, bro. You just have to wait like 2 minutes because my bot friend have his lagged PC. And but he plays well. Let's he plays a, well. Let's give that like my quest to him though. Dá lá. Vou dar dislike. Puto que estúpido, essas brincadeiras, é uma nem tem piada. Mano, eu dei like porque o meu dedo escorregou no azeite. Yeah. Tens boa piada, faria. Say what? Tenho um item novo no inventário, mãe! Oh puto, entra lá, em vez de estás aí a fazer bosta! Não percebes que eu só tenho meia hora? Ah... Oh. Ver, equipa... E a minha voz é toda de robô, mãe? Convida, convida, convida! Já entrou, já entrou, já entrou! Já entrou, já? Eu não te já entrou! Já entrou! Já entrou, já! Eu não te já entrou! Entra lá, Faria! Mas vais ficar forte, mate. Oh puto, mata-te. Entra só. Contra amigas. Puto, entra só, Zé. Vê se consegue. Amigas. Alguém sabe o que é o Pro Amigas? Sei. Eu estou a ver os clipes dela, ela joga bem na Oh mano, tu demoras muito tempo, este gajo Gold 2 já saiu. Ei, grande! Gol 2 é bom. Estou a convidar o Voz. Eu já tive Gold 4. Estou a convidar o Voz para vir. Não, não, convidar... não já ganhei nada, meu. Putz, vamos ver se o gajo. Putz, vais entrar ou não, Faria? Olha, vou começar com. É o mesmo. O Glory joga bem. O Glory não está, está ban por causa que. Cá. Ah, o Voz está. Olha. Está mais que mais ban! O Vakban. Porque o Pedro joga sempre GTA Online. Vai tempo. Eu vou instalar, mas o problema é que eu ia. O dinheiro da minha capa é metade do preço do GTA. Se o GTA outra vez entrar em promo. Eu tenho ele na PS4. Mas por que não compraste o GTA quando estava a 15€? Opa, fui burro, queres o quê? Já não dá? Não. Yeah. Mas tu podes comprar na. Né? Compras aqui, ó. Mas porcará. Mas é 2A, não é? Yeah. Os gajos, aliás, a ver o jogo é da barata. Mas isso é confiável. Pá, eles dão-te uma chave e depois tu vais dar redeem product. Mas na Steam? Yeah. Acho que isso dá para fazer. Aceita, aceita! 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 Aposto que Simão só vai aceitar no último segundo. É que vou mesmo, como é que adivinhaste? Aceita! Oh, Simão, olha aí! Aceita! Aceita, Simão! Aceita! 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 Foste tu, Simão! Yeah. Aceita! Aceita! Está a destruir o sonho de crianças que queriam jogar um competitivo! Aceita! Puta, eu vou jogar como aqueles gajos que jogam com o monitor tipo na cara! Não, estou a jogar! Tipo assim, como eu estou agora, mas que tu não consegues ver! Não. Os gajos
treinou outro para horas por dia. Estás a ver o Ben Zifichi? Alguma vez viste ele a jogar? Não. É aquele gordo, não é? Yeah, do Fortnite. Do Fortnite, ele joga forte. É que agora... Ah, come esses mushrooms! Eu agora... Namora com ela? Mas tu achas é uma bosta, meu. Ela não jogava bem. Ai, Billie Eilish. Ela joga CS. Ela não jogava bem, só que agora já não joga nada. Joga CS, essa gaja. Ela amava buff do Fusqui, mano. Ela jogava melhor do que o Fusqui. Não jogava não. A gaja era boa. Ela era boa no op, mas o gajo. E esse aqui tinha mais gente que tem mais intenção. Mas não tinha nada. Só. Olha, vou. Vem só. Esse aqui tinha mais intenção. Hã? Cheiras a cu, Mac? Isso era uma pijama. Não sei se. Será que é mesmo para pôr a lavar, Faria? Hã? É mesmo para pôr a lavar? Olha. Yeah. Era uma pijama improvisada. Oh, mano, eu nem vi este gajo, o gajo é todo bote. Ei, estou todo lagado. E tenho isto bada alto. Oh, mano, estes gajos são os botes da nossa equipa, não me protegem. Tenho que proteger aqui o próximo. Que era puto, isto está bada alto, será? Puto, morri para um gajo. Tirar aquela imagem do Smash Mouth. Oh, tu tens de matar-me de todo lado. Sabe? Olha, bora, bora. Mac. Simão, estás a ver que eu canto toda a Simão, compra kits. Não, compra aí Dual Beretas. Eu estou a jogar bem Dual Beretas agora. Queria kits e Dual Beretas. Estou a comprar. Oh, mano, o Mac tá a fake up. Tripalo. Ele é good. Bitch. I think it's me, mate. Tripaloski, whisky. Minigas Kruboski. Samen no merds up. Do you know Tripaloski? Because you are Russian. It's me, mate. I bro, mate. Are you Russian? Hey, it's me, mate. Hey, bro, are you Russian? Rotate, mate. Is anybody in our team Russian? Is anybody in our team Russian? Or Ukrainian, or something like that? Vodka. Does anybody in our team drinks a lot of vodka? Vodka? Ui, estás a jogar muito, Simão. Olha aí, para. Não faças barulho, bota. Run, faz. Não podes fazer nada. Este gajo fica aqui a correr. Mas vou-lhe andar safe nas tuas balboretas. Uma piada moca da teu inimigo com a sua última bala. Oh, se os gajos estarem para quitar o Mac na frente, estes gajos agora vão dar aqui, eu não, porque eu sou Batman. Tô? Finalmente, Mac. Mac, anda comigo, B. Anda comigo, B. Fins que não estás a ouvir. Faria, fins que não estás a ouvir. Eu dei-lhe mute, ele não me consegue ouvir. Anda, Faria. Era B, não era. Faria, eu dei-lhe mute, ele não me consegue ouvir. Fins que não o consegues ouvir. Você acha que não consegue te ouvir? Eu sei, talvez não. Alguém que me ajude no B. Fone. Mano, ainda precisa fazer B. É B. É bem o quê? Está aqui um gajo, está um gajo Palace, one palace, bot. Go Palace, there is one palace. Deixa-me apanhar aqui. There is one guy Palace, go Palace, yes. Rush Palace, TTO look. Rush Palace, good Palace, good boy. Oh, mãe, o que é que esse gajo? Na pedra. Jovem melhor do que tudo. Vamos lá desfumar, boy! Pois, óbvio! Eu ainda não consigo chegar! I am Russian! I have the same skin as you! Oh my god, we are the best friends! Oh, mano, esse gajo é tão mau! Estou 10 desafios de outra skin! É possível! Se vês?
Olha o meu dinheiro, porque eu não comprei coleta em nenhuma das rodas. Tu és burro, Zé, tá aí a dizer, Mac, trouxe uma faca para um tiroteio. Oh, puto, e comprei scout. Oh, Mac, tu és burro, tu trouxeste uma faca para um tiroteio. Quer tentar comigo, scout? Eu dou-te Mac 7. Não. Em vez de ser Mac, é Mac. Do Albretas. Oh, do Albretas, do Albretas. Atrasados mentais. Oh, Farid, eu vou contigo, ai. Então eu jogar contigo, Farid. Eu vou Rashmid por trás. Russian. I'm Russian, you are Bichian. Olha o amarelo a puxar, é uma coisa. Eu sou amarelo, rapaz. Mano, é que eu estava de Mac 7, se eu tivesse salvo. Eu sou o amarelo, meu Mac. Tu forte aí. Ai, mano! Tu viste a bala? Isso forte, isso não está forte. Está forte o quê, mano? Esse gajo é um bot. Tu és um bot, somos todos bots. Mas não sabe, tu estás com um tiro, tirou tipo 20 de vida. Não lhe acertei um tiro, deixa-me tipo a 1 de vida. Good defuse, mate. Come on. Do you have defuse? Yes. Mata o Mac. Ok, pá, chill, pá. AK-47! Olha, o meu money tá sempre a subir, já tem que ser 610. 610 ou 6000? 6000. I'm sorry! Eu sou bottom trader, quase. Oh, it's getting good. O gajo não vai ainda não levas. Não, mas se fosse a cara. Eu estou a jogar sozinha. Eu vou contigo. Eu já conecto. Se tivesse impossível. Oh, putaria, eu desisto. Oh, you're a pussy. You don't play anything. I killed from the leader is a game de sorte, you're a bot. Be brave. Is anybody pellos from the enemies? Is anybody from the... God is the last one, kill him. Kill the last one. Alguém cá para mim, alguém cá para mim. Oh puto, temos dois a ficar. Play mid. Eu não estou a ficar, pois é, Zocker. Joga mid. I'm very nice. Oh puto, tu dizes joga mid. Get out! Oh mano, este gajo é burro. Quem que está a disparar? Puto, este gajo estava lá a block. Foi minha decoy granada. It's me. It's me, 3B. Alguém mid? Nobody mid. Ok, vou só pegar esta capa. 3B. O gajo está. Ele está a conectar. Está nosso. Vamos aparecer aqui, ó. Eu tenho a porta. Pica. Ah, o gajo picou. Eu vi o gajo. Pica. Não viste? Não, não viste o gajo, né? Eu estava a picar, eu vi o gajo. Tu não viste o gajo, cala. Tu não viste, né? Eu vi. Eu estava a olhar, tu não conseguiste ver. Eu vi, tu é que tens uns gráficos um bocado maus. Puto, não dava para o ver. Qual é que é a tua placa gráfica, ou Zé Zocas? RTX 2060, queres vir? A minha é também. Headshot! É verdade, não é, Faria? É verdade.
Avança aí, bora. Só que você não tem drivers, acho. Por isso é que você não tem drivers, não joga a metade dos FPS. Mas o que é que são drivers? Tens que instalar eles na net e na Nvidia. Mas o que é que isso faz? É tipo... Aumenta os teus... mete a tua placa gráfica a funcionar a 100%. Yeah. É basicamente isso. E isso não pode explodir o meu computador? Ai, claro. Mano, Mac, podes mandar o site com os drivers então, para eu dar download? Agora não pode ser, vai ter que iniciar o PC. Não, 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 não é agora, é só para aquilo depois dar, para tipo não ser um site da China. Acho que é um site de porno. Não, acho que é um site da China. Não, não é. É confiável. Não, depende dos sites. Eu tenho medo de encontrar um site da China. É NVIDIA. Pesquisas RTX 2060 GeoForce. GeoForce? Não, eu acho que é isso que é preciso. Pois mete driver. Furado. Como é que está o último? Oh putz. Jungle, mas... No scope. Como é que está em primeiro? Eu estou em último. Estava em último há bocadinho. Eu sei botar 0 kills. Eu não estou a jogar nada, estou com uma sense boa alta. Eu estou a experimentar senses. Alguém quer dinheiro? Eu tenho. Eu quero dar um drop. Eu quero dinheiro. 7 mil, puto. Drop é só quando não tens mesmo money. Eu sei, eu não tenho, eu estou pobre. I need money. Oh, puto, pico um mid. Preciso de dinheiro para comprar um pico. Pico um mid, tem uma double mid. Pico um mid o quê? Eu dou-te um mid. Está uma seca. Vou usar a mutar este gajo, pronto. Acho que estava a gozar. Olha, mutei o Shimo. Estava, mano, eu estava a gozar. Diz-me que eu estava a gozar. O gajo leva a boa a sério. Como é que eu não matei? Oh Faria, diz onde é que eu estava a gozar. He's gás, a bot da Yellow One. Mas a bot. Mec, o cima estava a abusar. Não queres saber, puto, o gajo está sempre a abusar. Está a dizer. Eu disse que eras gay, Mec. Está bem, que eu liga. Ah, puto. Já. Oh, my God. Vai-te lixar, Faria. Mec, consegues me ouvir por aqui, né? Mec, consegues me ouvir, não é? Agora está a mudar no jogo. Exato. Só se tu ganhas o jogo é que ele não te muta. Oh! Mata aquele outro, está ali à direita. Yeah? Ai! Não! Também com um bot, claramente um bot deste vai dar difícil quando a ronda está a acabar. Oh, eu vou dar eco porque... Não é nada de... Mec, já tem um drop, se achar. Dá aí a capa. Mec, dá-me drop, por favor. Eu não tenho guita, a sério, agora. Ah, oh, puto, vou jogar do SP mesmo. Oh, então pronto, não queres drop? Ah, eu quero. Ah, ele, que tá... ele não me deu mute. O gajo ia falar. Mac, sabes que eu sei que tu não me deste muito. Isso é porque ele estava a meio de uma round e não ia perder o seu tempo de dar muito. Eu sei. Estás a quanto vida? Está a 2 vida! Mac, fala lá, eu sei que não me deste muito. Está uma parte de 2 vida. Oh, fonics. Era esse gajo, Mac, que tinha difícil. Disse avisar, estava aqui, tchau. Não, é um gajo louco. É mesmo este bot do... Oh puto, ainda bem que metei este gajo. Olha-me isso. O gajo está a me ouvir. Vai de novo este bot. E os outros dois bots não entram, parece que são eles os terroristas. GG, mate. GG, mate. GG. Mate. Or mate. Pega a capa e foge! Pega a capa e foge! Apanha a W! Oh, pronto! Diz-te só um bocado a capa e fugir, mas foi bem porque tiraste-nos a economia ao matar.
puto é puto é belt, puto é puto é puto. Pede lá o mic para me tirar muito, agora a sério. Yeah, tira lá a motocicleta, Não vou tirar. Sem nenhum gap, olha, os gajos é B, it's B, it's B. Pede lá o Mac para me tirar muito, diz que eu preciso dele, senão vou-me cair. Calma, agora não pode. Diz que sem o Mac eu vou morrer. Está uma, tá ali uma AK. Acho que matei um gajo. Mataste-te. Olha, eu punha bom. Deixa-me ir pegar a AK. Calma, Acho que está aqui, Kitchen. Calma. Está na janela da Kitchen. Eu posso ter rodado. Tenha a W, gajo. Pede ao Mac, para me dar para me tirar de luta, agora sei. Preciso dele, senão vou morrer. Como é que está? O Simão está a dizer para tu tirar assim. Vou tirar o mute, se diz que sem ele eu morro. Bem, o Simão está a dizer que sem ti ele morre. Não queres saber? Eu preciso dele para me dar carry. Ele disse que precisava de ti para te dar carry. Morre, então vai jogar com outros gajos. Mano, eu não estava a dizer para. Oh puto, vai te lixar, faria. Eu não disse para ele. Eu não disse para eu lhe dar carry, disse para ele me dar. Não, não, mas ele. Tu disseste para ele te dar. Para te dar carry. Quando isso tu pode comprar na Zev. Ele está a dizer que tu és. Ah não, tu consegues dar tudo. Ya, ya. Ya, ya, tem que ser lá. Pois. Como é que não está ninguém lá? Ninguém. Vou smocar CT. Estão dois CT, estão dois CT, cuidado. Um menos 25. Get a bot, Difícil. Dá protect, ele tem kit, cuidado. Olha, vou tirar o muto. Tirei o muto ao Simão. Oh, mano, eu faria mesmo sacana. O gajo disse. O gajo disse que eu não precisava tipo para te dar carry, não é? Olha, já tirei o muto, Simão. Não, eu sei. O Faria disse-te que eu tinha dito que precisava de ti para eu te dar carry, não é? Já se que eu estava a ouvir, bote. Estavas, oh mano, estavas. Então o que é que eu disse? Queres que eu repita as coisas? Tu disseste que tu precisas de mim para eu dar carry. Ah, está bem, mas isso eu disse agora. Olha, eu sou puxar amigo, anda Faria. Um sorte, anda. É bem? É B. Eu vou fechar uma, anda que vem ao próximo. Olha, é B. É B. Boa, anda. Oh, puto. Por que assim não está a ver, Joana? O gajo tem algum. Há AWP aqui? Precisa de AW. Nice, mate! Há algum AW? Há aqui algum AW? Last, mate! Come on, Mac, push him! Não! He's running, não é? Aqui! Aqui no gajo, em toda a máquina, quando você fez também. O quê? Rouba dinheiro! Rouba de wise! Acho que sim. E daí, Stole e Orais? Não. Quem não está a descendo é nisso? You are speaking in Russian. Oh, calma, you are taking me the damage, ok? I can take you damage also. Pumba, tirei de 30. Yes, kill me, idiot. Oh man, one palace. I think it's A. Yeah. Idiot. Purple idiot. Die.